Bom dia! Hoje eu vou falar com você sobre tosa na barriga dos gatos, gatos de pelo longo, como os gatos persas. Às vezes as pessoas me perguntam como escovar a barriga do gato. Tem gato que não gosta de ser escovado e na parte da barriga acaba sendo pior, porque eles não deixam, eles começam a fugir, começam a querer morder. Então o que que eu faço? Eu toso. Tem gente que tosa o gato inteiro, é, o gato todo. Eu já fiz isso e fica muito, muito feio. O gato fica, parece um rato, é muito feio. E tem muitas pessoas que tosam só na parte da barriga, a barriga inteirinha, bem desde aqui de cima até o final, principalmente no verão. Então, qual a utilidade dessa tosa? No verão, ou quem mora mais para o norte, nordeste, que é quente. É muito bom para o gato ficar mais fresquinho. Como ele fica com a barriguinha toda careca, ele acaba refrescando mais. Então, isso ajuda. E também para o caso dos nós, como eu estava falando. Muitos gatos não gostam de ser escovados e acaba dando uma maçaroca. Eu mesma sou uma que deixo isso acontecer com a minha mais velha, a Biluca. Ela simplesmente odeia ser escovada. E aí eu vou enrolando, sabe? Vou deixando o tempo passar. Quando eu pego para escovar, já era, tá cheio de nó. Então a coisa mais prática que tem é tosar a barriga inteira. Porque daí escovar assim nas laterais e nas costas, eles não reclamam tanto. Então acaba facilitando muito, muito a vida da pessoa, principalmente para quem tem muitos gatos. Mas gente, que fique bem claro, não precisa tosar. Se tu tem um gato de pelo longo, tu consegue escovar. Ou tu acha que fica feio, tosado, tu acha mais bonito ele todo peludinho? Ok, não tosa. É que volta e meia aparece alguém nos vídeos pra me encher o saco, né? Eu não tô dizendo que tem que tosar, eu só tô dando uma dica pra facilitar a vida de quem não consegue escovar direito como eu. Então, antes de mostrar as tosas pra vocês, eu filmei o Gael, a Biluca e a Catita. E eu vou mostrar para vocês como eu toso. Lembrando que eu nunca fiz curso de banho e tosa. As coisas que eu mostro para vocês é o jeito que eu faço, ok? Então, antes eu preciso falar algumas coisas, como por exemplo sobre as máquinas de tosa, porque provavelmente vão perguntar. Eu guardo a minha máquina numa caixinha, assim, aquelas caixinhas de R$1,99. A minha máquina é essa. É uma Andes, é uma máquina bem, bem antiga. Em relação às marcas que eu sei que são boas, é a Oster e a Andes. Site que eu indico para vocês comprarem. Deve existir em vários sites, cada um compra onde quer. Eu comprei a minha na Casa do Tosador. Eu vou deixar o link aqui embaixo no box de informações. Em relação às lâminas, geralmente é vendido separado, então vocês prestem atenção. Não é barato, nem a máquina e nem as lâminas. Mas isso aqui dura uma vida. Eu comprei essa máquina, eu ainda morava lá em Joinville. Então isso deve ser mais ou menos em 2010. E eu ainda uso ela. E eu tenho vários gatos. A lâmina, com o tempo, ela perde o fio, assim como alicate de cutícula. Mas existem algumas empresas, alguns profissionais que afiam. Então a lâmina não está perdida. Mas eu demorei muito para afiar a minha. Ela tira. Aqui, ó, tem um pininho que puxa, quer dizer, que empurra e solta a lâmina. E aí puxa para cá e ela sai. Ela encaixa aqui, ó. Esse negocinho aqui encaixa nesse ferrinho. E assim troca as lâminas. Eu tenho só essa. Que é a lâmina de tosa da barriga e da bundinha do gato persa, gato peludo, é a lâmina 10, aquela que fica bem carequinha. Além da lâmina 10, eu tenho essa lâmina, que é uma lâmina de 3 quartos, 19 milímetros, ou seja, 1,9 centímetros. Essa lâmina é interessante quando quiser cortar, quando quiser tosar o gato inteiro. Ele fica mais ou menos com a altura de um gato exótico, um pouquinho menos. Eu já fiz isso duas vezes, facilita demais, porque o gato não fica feio do jeito que eu falei no começo, aquele gato todo careca, sabe, que parece um rato.
Ele fica com um pouco de pelinho, só que tem que treinar um pouco. As primeiras vezes que eu fiz só 2 vezes, né? Não ficou assim tão reto como é o exótico, sabe? Dava para ver um pouco as pontas, assim, as marcações de onde passou a lâmina. Mas quem sabe, né, com o treino. E isso também facilita demais, porque o gato com 2 centímetros de pelo não dá nó. Então, quem quiser manter, os pet shop fazem isso também. É só pedir na hora de marcar o banho, pede para marcar a tosa também. Facilita muito a vida. Além da máquina e das lâminas, eu aconselho que vocês comprem um resfriador de lâmina. Existem várias marcas. Quando a máquina fica ligada um certo tempo, até mesmo para tosar a barriga de um gato, que leva o quê? De 2 a 3 minutos, a lâmina já esquenta um pouco. Se for tosar duas barrigas, uma atrás da outra, a lâmina fica muito quente. E aí pode acontecer de queimar o gato. Então existe o resfriador de lâmina. Ele é um spray que aplica direto na lâmina, segura assim a lâmina e fica aplicando bem em cima. A lâmina fica super geladinha assim no mesmo momento. Então é bem importante ter. Quem aí tá se perguntando se dá para tosar com máquina de cabelo? Geralmente o homem, né, o marido tem máquina de cortar cabelo. Depende. Só testando para saber. Nós já tivemos uma máquina bem xing-ling, que era daquelas lojas de importados, eu nem lembro que marca era, que o Daniel tinha e dava para tosar, funcionava. Mas com máquinas que ele já teve depois, tipo Philips, coisa assim, não dá. Porque o pelo do gato, ele é muito, muito fininho. É um pelinho muito fino. E a lâmina de cabelo não pega. Começa a trancar, embolar tudo e não corta. Então, só testando aqui vocês têm para saber se dá certo ou não. Geralmente não dá. Quem também está perguntando se dá para cortar com a tesoura. Vocês lembram desse vídeo aqui que eu fiz de como tosar o bumbum do gato? Eu vou deixar o link aqui no box de informações também. Lá eu mostrei, eu tô usando com a máquina e com a tesoura. Mas a barriga é uma área muito grande. Então, assim, eu não tenho coragem. A chance de acabar pegando a tesoura na pele e cortando o gato é grande. Eu prefiro não arriscar. Com a lâmina, o corte fica muito mais lisinho, muito mais retinho, porque a tesoura acaba ficando tudo picotado, né? E é super seguro, porque a lâmina não tem como cortar o gato. Então eu vou mostrar para vocês os vídeos. Eu vou começar com o vídeo do Gael, que é mais quietinho, deixa tosar bem numa boa. E depois, no final, eu vou colocar o vídeo da Bilu e da Catita, que ficam se puxando e dobrando as pernas e é bem mais complicado. Então, quem tiver com paciência, quem tiver com tempo, assiste até o final, porque daí tem as duas situações, né? Um gato fácil e gatos mais difíceis. O Daniel sempre me ajuda a segurar, é quase impossível, a não ser que seja um gato que fique quietinho como o Gael, né? Mas é quase impossível fazer essa tosa sozinho. É bom que tenha uma pessoa para ajudar a segurar assim o gato, ficar distraindo ele e a outra pessoa tosando. Eu toso aqui em cima da cama, porque eu gosto de deixar o gato bem apoiado, com as costas bem apoiado em algum lugar reto, e a cama é mais fofinha. Enche tudo de pelo. Então eu aconselho que vocês coloquem um pano, alguma coisa no lugar que vocês forem tosar, porque fica tudo cheio de pelo. Mas enfim, né, gente? Eu tenho pena deles e eu toso aqui no fofinho mesmo e depois eu limpo o cobertor. Bom, esse é o Gael. Eu sempre começo fazendo uma tira bem no meio da barriga. Eu começo ali por baixo, mais perto do bumbum, e vou subindo, fazendo a tira reta entre as tetinhas. Agora vocês estão percebendo que eu tô passando o dedo ali, ó, tem uma tetinha. Tem que cuidar muito para não cortar a tetinha fora, porque se passar a lâmina muito forte, muito rente, pode cortar a tetinha. Então tem que ir procurando com o dedo e passando a lâmina entre uma tetinha e outra. Por isso eu prefiro fazer essa tira no meio, no começo, que daí me dá essa margem para os dois lados. E assim eu vou fazendo, procurando as tetinhas e passando a máquina entre elas.
Aqui eu acelerei um pouco o vídeo, porque é tudo a mesma coisa, né? Não muda em nada. Aí vocês podem reparar que ficam alguns tufinhos ali no meio. E depois no final eu passo a máquina por cima, tudo de novo, onde eu já passei. Que é pra deixar bem lisinho, bem carequinha mesmo. Essa é a Catita. Vocês podem reparar, se é que vai dar para perceber, que eu também estou tentando fazer aquela tira no meio da barriga. Ela não fica muito quieta. Quando o gato fica puxando as perninhas assim, fica bem mais complicado. Uma porque fecha a barriga, né? O gato junta as duas pernas, então o espaço à mostra na barriga fica muito menor. A perna atrapalha e a pele acaba enrugando. Então tem que ter mais cuidado para não acabar cortando a pele. É algo mais demorado, tem que ter bem mais cuidado. Tem que ir segurando a perna, tentando puxar um pouquinho para o lado, um pouquinho para o outro, vai abrindo uma perna, vai abrindo a outra. E essa é a Biluca, que é a minha mais velha. Também estava bem peluda. Essa odeia ser escovada. Ela tá precisando de um banho pra ontem. E a pessoa aqui não dá banho, né? Tem que dar. E na Biluca ainda é mais complicado, porque como ela já é muito velhinha, ela tem 13 anos, ela já tem a pele muito fininha, sabe? Ela tem mais pelanquinha na barriga. Não é aquela barriga gordinha. Ela tem pele sobrando mesmo. Então, quando ela se dobra assim, tentando se encolher, essa pele fininha fica muito acumulada na barriga. Então, tem que ter muito cuidado para não passar a máquina sem querer e acabar pegando a pele. Ela também fica puxando a perninha. Tem que ter muita paciência. Eu espero ter ajudado. Então, para quem pergunta como eu escovo a barriga dos meus gatos, geralmente eu não escovo, justamente porque eu mantenho tosado. Eu acho bem mais prático assim. Muito obrigada por assistir e até o próximo vídeo.